Imaginar você descobrir um site hoje que tem bastante oportunidades para quem tem capacidade. E você é uma pessoa que não tem capacidade. Neste vídeo eu vou ensinar para você uma forma, você vai conectar as empresas com os profissionais e você vai ganhar 50 dólares cada profissional que você vai indicar. É muito simples, não precisa preocupado, não precisa ter experiência. Vou ensinar do zero tudo o que você vai precisar fazer e como vai fazer. Realmente funciona. Você só precisa prestar atenção de tudo que eu vou falar neste vídeo. Pessoal, no meu canal você vai receber um conteúdo diariamente sobre como ganhar dinheiro na internet. Porém, o tempo que eu estou compartilhando essas coisas com vocês é muito curto, certo? Se você quer se tornar um especialista para saber do zero até avançado como realmente ganhar dinheiro na internet, tem um curso que é Fórmula Renda Casa, Viva com Abundância. Essa pessoa desenvolve esse curso para ajudar vocês que realmente quer viver de internet, quer ganhar um dinheiro bom com pesquisa, com clique, muito simples. Nesse vídeo, essa pessoa ensina tudo. Hoje tem muitas pessoas que estão desempregadas, mas clica no primeiro link que está na descrição do vídeo. Olha quantas pessoas que estão testemunhando desse curso. Tá vendo? Pessoas ganham de verdade. Então, clica no primeiro link que está na descrição do vídeo e dá uma olhada lá. Vamos voltar hoje o que eu quero falar com vocês neste vídeo. Olha aqui. Esse site é um site que eu já mostrei no canal, mas muitas pessoas estavam com dúvidas. Eu peguei um tempo para explicar tudo para vocês e também acrescentar uma nova forma que você vai conseguir ganhar dinheiro sem precisar realmente fazer absolutamente nada. Então, automaticamente você vai ganhar 700 dólares por mês nesse site, que é um site gratuito. Só olha aqui. Uma pessoa vai entrar aqui, 25 dólares, só 15 minutos, 25 dólares. Talvez você pode não quer fazer essas coisas. Se você quer também, é uma boa oportunidade para você ganhar dinheiro. Então, se você ainda não se inscreveu no canal, aproveita, se inscrever agora, porque aqui você vai ter conteúdo diariamente sobre como ganhar dinheiro na internet. Let's go! Bom, pessoal, vamos lá. Primeira coisa que você vai precisar fazer quando você chegar nesse site, antes vou iniciar a mostrar para você tudo. Olha, cadastra-se e indicar amigos. É muito simples. Compartilhar seu link de referência, ser pago. Olha quanto você vai receber. Olha aqui. Dá atenção aqui, pessoal. Dá atenção. Aqui. Olha. Assim que seu amigo indicativo participando e receber o pagamento, você receberá o seu bônus de indicação. Nosso bônus de indicação médio é de 50 dólares e pago você via PayPal. Você vai receber esse dinheiro via PayPal. Agora, faz sentido para você? Você quer? Se você quer, basta você ficar até o final do vídeo, porque eu vou mostrar para você até o final como você vai fazer esse processo do zero até você receber esse dinheiro. Eu vou compartilhar com você um forum onde você vai compartilhar seu link e muitas pessoas vão se cadastrar nesse link. Vamos lá. Quando você chegar aqui, pessoal, a primeira coisa que você vai precisar fazer, antes de tudo, é o link. O nome do site é responde.io. Tá vendo? É esse cara, responde.io. Quando você chegar aqui, dá uma olhada aqui. Vou tirar o zoom para ficar tranquilo para você. Olha aqui, você clicar no Customer. Se você clicar no Customer aqui, ele explica algumas coisas, mas não vou ter tempo para explicar tudo para você. Se você clicar no Respondents, aqui, olha aqui. Aqui tem todas as formas que você vai conseguir ganhar dinheiro. Nossos pesquisadores estão procurando profissional de negócio de todos os tipos. Imagina, você não tem capacidade nenhuma, você vai indicar pessoas e você vai ganhar dinheiro. Mas se você já tem capacidade, aproveita. Olha aqui, incentivo médio por hora 700 dólares. Incentivos por médio é 150. Agora, hoje no Brasil tem milhares de pessoas que estão desempregados, mas que não sabem como procurar emprego. Esse site realmente é um site que paga. Agora, o que você vai precisar fazer? Vamos lá. Você vai precisar fazer seu cadastro. Você vai clicar aqui no login.
Se você já tem cadastro, se você não tem cadastro, você vai clicar no Get Started. Clica no Get Started, você vai escolher I am participant, tá? Exemplo aqui, vou traduzir em português para você ver. Quero ser pago por compartilhar minhas valiosas percepções. É muito simples. Você vai clicar aqui, Sign up as participant. Você clica aqui, pessoal. Você pode conectar com seu Facebook, com seu LinkedIn. LinkedIn é uma rede social onde conecta os profissionais. Até vou mostrar a vocês meu LinkedIn já, se você quer me adicionar lá também. Você pode entrar lá no meu LinkedIn, tá? Aqui é meu LinkedIn, pessoal. Então, sou desenvolvedor, como eu falei para vocês. Atualmente eu estou trabalhando numa empresa francesa, como consultor de TI, tá? Olha aqui, pessoal, voltamos no nosso site. Aqui agora, o que você vai precisar fazer? Se você não quer escrever com um desses, você vai digitar seu e-mail aqui. Você vai clicar no Send Up e você vai continuar o processo. E assim que você continuar o processo, você vai redirecionar nessa página de login, tá? No meu caso, é Login Participants. Clicar no login, depois você vai validar seu e-mail, você vai fazer tudo bonitinho, você vai chegar aqui, você vai entrar seu e-mail de novo, eu sou a senha, aí você vai logar. Ao logar, pessoal, aqui é minha conta, tá? Eu já verifiquei meu número de telefone, meu e-mail, foto, tudo tem. Só apenas falta para me verificar um e-mail de trabalho. Pode ser e-mail da sua faculdade, e-mail de um e-mail de uma organização, tá? Mas não é uma obrigação. Olha aqui. Tantos trabalhos que já disponível no site. Olha aqui. Olha, 15 minutos você ganha 25 dólares. Mas se você não tem capacidade ou não quer fazer esses trabalhos, vou mostrar para você uma outra forma. Olha aqui. Aqui é seu link de referência. Você pode ganhar 20 dólares quando você indicar uma pessoa e a pessoa apenas ganhar 65 dólares, você ganha 20 automático, tá? Aqui é seu link. Vou disponibilizar na descrição do vídeo para vocês fazerem cadastro e dar uma olhada lá. É muito interessante, tá? Aqui é algumas coisas aqui. Por exemplo, você pode configurar sua conta, fazer algumas coisas legais, tá? É muito, muito simples. Aqui tem forma de descrição também. É muito, muito interessante. Agora, chegar aqui, por exemplo, você pode escolher remote, pessoas que querem trabalhar remotamente. Clicar aqui, você pode filtrar por, sei lá, o que você quiser. Todos esses trabalhos, pessoal, são trabalhos remotamente. Vamos até 200 dólares. Aqui. Não tem trabalho que com esse valor. Vamos ver que tem. Tem só 25, a partir de 25. Olha aqui, pessoas ganham dinheiro com cada pessoa que ganha 25, você refere, você ganha dinheiro também. Agora eu vou mostrar para você o form de referência. Você vai lá no Google. Você vai escrever web masterson. .com, tá? Webmastersony.com é um fórum onde as pessoas falam sobre como ganhar dinheiro na internet. Mas eu já preparei, como você saber, meu objetivo é facilitar você a ganhar dinheiro na internet. O que eu fiz? Eu já preparei um template pronto para você em inglês. Quem vai ter acesso com esse template? Só quem é membro do meu canal. Eu quero você escrever no comentário. Eu quero esse template. Eu vou mandar para você. Se você não é membro do meu canal, você não vai receber, infelizmente. Eu quero realmente as pessoas que são membros do meu canal ganhar dinheiro. E se você tem dúvida, me chama lá no Instagram, que é ibenson509. Aqui é um primeiro que eu preparei para você. Você vai colocar seu link aqui. E é um segundo, tá? Quem vai ter acesso com esses? São membros do meu canal. Se você não é membro do meu canal, infelizmente você não vai ter esse template. Vamos lá, olha aqui. Nesse Webmaster, pessoas falam sobre dinheiro, tá? Você vai fazer seu cadastro nesse site e você vai pegar seu link aqui. Por exemplo, no meu caso, vou pegar meu link aqui.
Cadê? Tá, vou clicar aqui. Vou pegar meu link aqui. Aqui é meu link, tá vendo? Eu copiei meu link, vou lá no, na documentação. Você vai fazer a mesma coisa. Você vai escrever seu nome aqui. No meu caso, é meu nome. Vou escrever meu nome aqui. Tá vendo? E Benson Augustave. Tá? On this, ok? On this feio, tá? Você vai escrever aqui, por exemplo, nesse lugar, vou colocar meu link aqui, tá? Você vai fazer o mesmo processo, você vai colocar seu link aqui. E assim, você vai copiar esse. Você vai copiar assim, até thanks. Você copia, e você vai lá no form, e depois você fazer seu cadastro, e você vai publicar. Se você dá uma olhada aqui no form, exemplo, você vai ver milhares de pessoas falar sobre como ganhar dinheiro na internet, tá vendo? Pessoas começam a falar. E você vai ser membro desse form, você vai conseguir também fazer publicação. E assim, as pessoas vão descobrir esse site via você, pelo seu link. E cada pessoa que ganha dinheiro, você também vai ganhar. E no final do mês, você tem possibilidade para fechar um mês com 700 dólares. Pessoal, não sou uma pessoa que vive só de fazer as tarefas na internet. Eu tenho o meu trabalho e minha faculdade e várias outras coisas, tá? Mas meu objetivo é trazer para vocês oportunidades para você ganhar dinheiro na internet. Aqui é uma pessoa que quer me adicionar no LinkedIn, eu aceito. Se vocês também querem me adicionar, eu ajudo a você montar seu LinkedIn de uma forma para as empresas conseguir descobrir você, para você ganhar dinheiro também, se você é um profissional. Mas não esqueça, se você quer se tornar um especialista na internet, compra esse curso, é R$ 47, é barato. É muito simples, você vai aprender muitas coisas que vão mudar sua vida. Então, pessoal, fica essas dicas para você. Vou disponibilizar os links na descrição do vídeo, tanto do site Respond, tanto do Fome também. E se vocês quiserem, fazer seu cadastro e você ganhar dinheiro por referência. Se você não tem vontade também, não reclama, fica quieto e deixa quem tem vontade aproveitar dessas oportunidades. Let's go! E aqui você pode vir, seja pago para indicar seus amigos para pesquisas. É muito, muito simples, pessoal. O site também dá possibilidade para você entrar em contato com ele se você tem dúvidas, tá? Uma dica: quando você está fazendo o seu cadastro, ele pode chegar nesse ponto. Aqui, por exemplo, esse e-mail você não tem, não preocupa, deixa quieto. Mas é importante focar no compartilhamento de seu link. Cada pessoa que entra no site pelo seu link aqui, faça um projeto e você ganha dinheiro com isso. Agora, se você não ganha porque você realmente não prestar atenção e você não dá importância por coisas que eu estou falando, então assim você vai ganhar dinheiro, pessoal. Obrigado por assistir este vídeo. Se você ainda não se inscrever, faça isso agora. Let's go!